Olha, as vacinas foram um avanço civilizatório e as pesquisas entre o início da pandemia e você ter vacinas disponíveis para a população, se passou um tempo recorde de 10 meses. Em geral, uma vacina demora uma década para ser, porque ela não é só o trabalho em laboratório, você tem que fazer testagem, você tem que ver se as pessoas vão ter reação, vai ver a reação do vírus, como é que ela funciona. 10 meses foi um recorde absoluto. E claro, são pesquisas caríssimas. E as empresas que fazem isso têm de ser remuneradas. Agora, parte delas foi remunerada com investimentos públicos. A vacina não pode ser um meio de aumentar o poderio de empresas que já são monopolistas. A Pfizer, por exemplo, já é um monopólio mundial de vacinas. A Cuba tem três vacinas que estão em atuação e eles fizeram pesquisa para cinco. Eles liberaram a fórmula para todo mundo. E é um país mínimo, é um país pequeno. Eu acho que as vacinas, que teria que haver a quebra de patente de vacinas, como foi feito no governo Lula, na gestão do Temporão, no Ministério da Saúde, e como o Serra fez. O Serra, não é a esquerda, o Serra, no governo Fernando Henrique, na questão assinando o coquetel da AIDS. O Brasil, dessa vez, foi um dos poucos países do mundo, junto com os Estados Unidos e Israel, que na OMS foi contra a quebra de patentes de vacinas. Quebra de patente é o seguinte: você tem um período em que as empresas estão ganhando dinheiro, mas depois você abre a fórmula das vacinas para que qualquer lugar do mundo, qualquer laboratório possa copiar e possa salvar a vida da população. A Omicron, a onda da Omicron que está vindo aí, parece quase uma vingança do vírus, porque existiu uma concentração de vacina, primeiro nos países ricos, depois começaram a vir para os países, digamos, de renda média aqui da América Latina, e a África ficou com 10% da sua população, como eu falei, vacinada só. Eles achavam que eles podiam isolar a África, deixa lá, deixa eles morrerem. O problema é que surge na África do Sul, que é o país mais rico da África, surge uma variante que volta a tomar conta do mundo inteiro. Então, essa ideia de que você deve fazer uma espécie de imperialismo da vacina, uma dominação internacional da vacina, é contraproducente para a humanidade inteira, não é só para os habitantes da África. E essa questão está no cerne, por exemplo, desse lucro fantástico das farmacêuticas, e há uma série de outras condicionantes que fazem com que os bilhardários do mundo fiquem ainda muito mais bilhardários nessa situação terrível que a gente está vivendo.